pega na nuca, tá vendo? É uma translucência local nessa quadrante média e alta normal. E a presença do osso nasal aqui em cima. Você observa que você tem um braço aqui, tá vendo? O outro aí em cima, lá. Eu acho que né? Talvez seja um moleque, tá vendo? A perna sobe aqui, outra lá, não. Se você comprar roupa feminina, eu não pago, só faz a gente erra. Ok? Show pra trás. Um show. Muito bom. Tá? Dá uma mãozinha pra cima. Mexeu. Parabéns. Ficou bem legal. Posso pôr na internet essa parte que ele mexe? Pode. O seu número vai ser, acho que não se suja. Tem que entrar. Gravidez.